Atenção, você que está me acompanhando, eu tenho notícia policial. Dois homens foram presos suspeitos de integrar uma quadrilha de roubo a casas de alto padrão na zona norte da capital. Com os suspeitos foram apreendidas joias, dinheiro, celulares e aparelhos eletrônicos das vítimas. A polícia chegou até esses dois que foram detidos após um casal de idosos ser torturado em um assalto no mês passado. O que que esses covardes fizeram? Esses dois aí, suspeitos do crime, que tiveram a prisão decretada pela justiça. Os caras entraram na casa desse casal de idosos, amarrou, machucou bastante, tudo isso para realizar roubos dentro da casa. E eles estão sendo investigados por integrar uma quadrilha responsável por fazer transferências de Pix. Mas calma, a reportagem está completa, tem a parte da investigação, tem a decisão da justiça, o crime contra esse casal de idosos e todo o material que foi apreendido dentro da casa. A reportagem completa, detalhes exclusivos, é o SBT Notícias no ar. Os investigadores aqui do Distrito Policial de número 20 acordaram cedo para uma grande operação, cumprimento de mandados de prisão. Mandados esses referente a uma quadrilha especializada que vem agindo na zona norte da capital paulista. Roubos a residência, também Pix, sequestros, relâmpagos. Os investigadores deixaram aqui o local e contaram com o apoio da polícia militar. Duas pessoas acabaram sendo presas, Nicolas e também Caio. De acordo com a delegada do caso, eles fazem parte dessa quadrilha, que inclusive, algumas semanas, sequestraram, invadiram uma residência de um casal de idosos. Um crime que causou extrema comoção aqui na comunidade local, na Zona Norte, porque foi em face de dois idosos sem a menor capacidade de resistência, de oponência, e eles foram machucados, apanharam, foram amarrados, extrema crueldade. E além de tudo, foi levado grande quantia de dinheiro e joias. A justiça acabou autorizando esses mandados de prisão e os investigadores saíram cedo. Primeiro a ser preso, Caio, que já tinha passagens pela polícia, inclusive era procurado pela justiça. Ele acabou sendo preso. O segundo, os policiais foram até a zona sul da capital paulista, na residência de Nicolas. Na casa, os investigadores encontraram dinheiro, joias, pertences, inclusive, de outras vítimas. E a partir de imagens de câmeras de segurança e depoimentos, a polícia conseguiu chegar até esses dois integrantes. Novos mandatos já foram expedidos pela justiça e a operação deve continuar nos próximos dias. Nós conversamos com a delegada do caso, que deu detalhes da ação dos criminosos. É uma associação criminosa grande, que às vezes atua com os mesmos membros, às vezes variam os membros. E eles atuam com roubo, geralmente com 5 ou 6 indivíduos, agem de forma violenta, machucam, amarram as vítimas e muitas vezes roubam aparelhos de telefone celular, notebooks e fazem transferências via Pix, também de altas quantias de dinheiro. Os dois já passaram por exame de corpo de delito, passam a noite aqui na carceragem do Distrito Policial de número 20, portanto, as operações vão continuar e a justiça já decretou outros pedidos de prisão.